Faça em direção à Avenida João Monteiro de Barros e depois vire à direita na Avenida João Monteiro de Barros. Vire à direita na Avenida João Monteiro de Barros. Em 300 metros, vire à direita na Avenida Engenheiro José Domingos do Carte. Em 300 metros, curva suave à direita na Avenida Engenheiro José Domingos do Carte. 23 de dezembro de 2019. Estou partindo aqui de Barretos, 8 horas 46 minutos. 8 horas 46 minutos, partindo aqui de Barretos com destino a Franca, estado de São Paulo. Saia da rotatória para a rua Acesso e depois vire à direita. Em 600 metros, mantenha-se à esquerda para continuar na direção de BR-364. Cada momento muda o nome da BR. A placa é uma coisa, no GPS parece outra. Som, a voz é outra. Bom, partindo aqui de Barretos, às 8 horas 47 minutos, com destino a Franca, estado de São Paulo, norte do estado de São Paulo. Mantenha-se à esquerda. Dezembro, 3 de dezembro, não precisa fazer nenhum comentário, né? Continua enferruscado e
então a história aí com relação ao tio Mário continua. Hoje vou até Franca. Eu vou passar em Miguelópolis, Igarapava. Aí depois irei para Franca. Em 600 metros, pegue a saída 426A em direção a Franca, Guaíra. Então, saindo aqui da BR-364, na saída 426. Pegue a saída 426A. Aqui é a região Barretos, temos... Em 600 metros, pegue a rodovia Assis Chateaubriand. Andei várias vezes nessa rodovia já, hein? É 153, acho que é 153. Não, 225. 4, bom, fica quieto. Hoje, segunda-feira. Continue por 18 quilômetros. Aqui é Barretos. Várias entradas para Barretos. Parque do Peão aqui à direita, é entrada, né? Não dá para ver onde é o Parque do Peão. Cidade é grande, você olha aqui e você não vê o fim. De foguete aí. Bom, nessa região aqui de Barretos temos vários parentes, inclusive a família do tio Manu, que o Manu é irmã da minha mãe. Alô, alô, tio Manu, como vai você? Tio Manu mora em Guaíra. Ele é com seus filhos, netos, bisnetos. Tio Manu, última vez que eu vi ele foi em 2016, está muito bem de saúde, felicidades, etc. Tio Manu, na verdade, o nome dele é Manuel Silva. Mora aqui na região de Barretos. Cidade Maria, é isso. Rodovia Assis Chateaubriand. Região de Barreto, com destino a Guaíra, Miguelópolis, Franca e por aí afora.
SP-425. Rodovia Assis Chateaubriand, 23 de dezembro de 2019. Miguelópolis está a 70 quilômetros. Primeira parada em Miguelópolis. Bom, procedindo, vindo lá de Cafelândia, antes de chegar no Rio Tietê, tem o pedágio de Bongaí. Antes um pouquinho desse pedágio, vindo de lá de Cafelândia, tem a entrada que vai para Bacuriti. Tem uma rodovia que sai de Cafelândia que vai para Bacuriti. Lá em Bacuriti foi aonde o tio Mário ficou mais tempo quando chegou aqui no estado de São Paulo, procedente de Palmeira dos Índios, povoado Lagoa do Félix. O tio Mário foi recepcionado pelo tio dele, que é meu tio também. É a irmã da minha avó, Lá ele ficou trabalhando um bom tempo. E de lá ele chamou seu pai, que é meu avô,
o meu avô veio também com todos os irmãos, menos o tio Valdemar. Ele veio para aqui para São Paulo e iniciou uma nova vida. Meu avô, quando veio, ele tinha filho com 2 anos. E a minha tia Josefa, conhecida como Pequena. A tia Pequena tinha 2 anos. Em 1953, quando o tio Mário e o meu avô e os outros irmãos chegaram. Estavam morando no Bacuriti, a 40 quilômetros de Cafelândia. Saí do município de Barretos, entra no município, olha só como tá bufando o Rio Pardo. A ponte é bem derrubada, hein? A ponte tá bem derrubadona essa ponte. Mantenha-se à esquerda na bifurcação.
Inclinem-se à esquerda para permanecer na rodovia Assis Chateaubriand e depois continue em frente para permanecer na rodovia Assis Chateaubriand. Continue em frente para permanecer na rodovia Assis Chateaubriand. Continue por 41 quilômetros. Guaíra, estado de São Paulo, aqui onde mora o tio Manu, irmão da minha mãe. Alô, alô, tio Manu. São Paulo é um imenso canavial. Estado do Mato Grosso também, algumas regiões. Guaíra, de São Paulo. Terra do tio Manu. Antigamente aqui era o algodão puro, lavoura de algodão de ponta a ponta, hoje em dia é cana. Canavial, só cana, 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 cana. O
dia 23 de dezembro de 2019. 9 horas 10 minutos. Rodovia Assis-Chateaubriand. Grande Assis. Dezembro de 2019, região de Guaíra, onde tem vários familiares e aonde morei em 1959. A partir de 1959, morei aqui em Miguelópolis, na beira do Rio Grande. Bahia e Miguel Lopes. Essa lavoura aqui à esquerda, eu não sei o que é. Se é amendoim, se é... O que é? Sei que tá exuberante. A cana nem se fala. Bahia, estado de São Paulo. A Miguelópolis, 23 de dezembro de 2019, região onde morei e onde moram vários e vários familiares há muitos e muitos anos, décadas. Chegaram aqui, era terra nova. Não sei se tem alguns que veio aqui fazer desmatamento. Que é, provavelmente é Guaíra, eu não tenho lembrança da localização exata. Vamos ver aqui, é Guaíra. Guaíra, estado de São Paulo. Guaíra, onde mora meu tio Manu. Perímetro urbano. Aliás, eu não dediquei meu bom dia ainda ao povo de Guaíra, nem aos meus companheiros e companheiras. Vê como é que tá aqui de... Ah, tá ótimo. Eu vou dar aqui um bom dia pro grupo. Esqueci.
resolvido o problema. O que é aqui? Seja bem-vindo à Guaíra. Muito legal esse portal da cidade aí. Agora Miguelópolis.